Então, oi, gente. Eu sou a educadora Daniele Laetano, do Ateliê do Núcleo de Produção. E hoje eu vou bater um papo com a Larissa Rocha. E eu queria que você se apresentasse primeiro para a gente. Oi, gente, eu sou a Larissa Rocha, eu sou fotógrafa, retratista e fotógrafa de espetáculos. Bacana. Lari, eu queria primeiro começar. Tá vendo como é que a fotografia entrou na sua vida? Ah, legal. Na verdade, eu comecei a fotografar porque eu sou uma pessoa um pouco frustrada no desenho, assim. Eu gosto muito de animações, desenhos em 2D, e eu nunca fui muito boa em prática de desenho, assim. Desenhar sempre foi uma coisa que eu gosto, mas não tenho talento, sabe? E a fotografia, ela veio um pouco dessa vontade de manipular a realidade a partir de uma brincadeira visual mesmo, né? Essa, poder criar a realidade. E aí eu tive a oportunidade de aprender a fotografar mesmo, em 2015, 16, mais ou menos, quando eu comecei a aprender a fotografar casamentos com uma fotógrafa de Santo André. Então, desde aquela época, eu comecei a estudar fotografia. E ela tem feito parte do meu trabalho artístico, do meu trabalho profissional. Eu ainda estou estudando fotografia até hoje, né? É, a gente nunca para, né, de estudar. Quando você acha que sabe bastante, você vê que não é isso. E você falou que a fotografia ela tem para você, né? Ela te traz um capital, né? Mas ela também te dá essa margem para você explorar o seu lado artístico, né? Sim, exatamente. Ela primeiro veio nesse lugar artístico, né? Então eu queria aprender a técnica de fotografar para poder criar. Eu sempre gostei muito de criar. E esse mundo da fantasia, na verdade, eu gosto muito dessa brincadeira de manipular as coisas. Eu sempre fui muito de mexer e alterar essas coisas. E a fotografia, ela é muito isso, assim. Então, principalmente o trabalho, você conta uma história a partir da sua experiência e cultura, né? Então, toda a fotografia, ela tem um pouco disso, é um recorte à sua leitura do tempo, seja para o trabalho, seja para a arte, assim. Então, eu comecei com a arte, aprendi a técnica numa forma de trabalho, mas eu comecei a desenvolver a fotografia num lugar artístico, a partir do que eu aprendia com essa fotógrafa que me ensinava na época, porque eu não tinha dinheiro para pagar um curso. Então ela me dava aula de graça, em contrapartida eu fazia alguns eventos para ela e tal. Essa é uma curiosidade que eu tinha, né? Porque pensando nessa realidade, né, do pessoal que está na periferia, que tem essa dificuldade econômica de bancar um curso para estudar fotografia ou as mídias, né, vídeo. E você sabe me dizer se existe algum curso, alguma formação que seja gratuita? Tem a ETEC de Artes, né, que você pode fazer, que pega fotografia. É meio complexo, assim. Você acha bastante curso, mas é curso não é aprofundado na técnica, né? Então ele vem um pouco de uma, ou você tem já uma experiência, ele é um curso de aprofundamento, ou os cursos que vêm do zero, assim, ou são cursos pequenos, assim, de 3 meses e tal. Curso que te forma mesmo é bem caro, assim, os que eu conheço, né? Mas, assim, eu consegui uma bolsa em uma escola, é uma bolsa social, né, do Senac. E eu não paguei nada pelo meu curso, então é um curso muito completo. Eu acho que tem muita gente que não sabe, né, que existe algumas escolas que dão bolsas para bolsa social. Se você tem uma renda baixa, você pode se inscrever e não paga pelo curso. Mas aí Legal. você precisa ter 98% de presença. Mas é ótimo, assim, Sim. foi muito bom. Legal.
Eu demorei para descobrir isso, porque eu comecei aprendendo com... Porque, assim, eu, pelo menos, eu comecei aprendendo com outra pessoa, porque é muito caro você ter... Normalmente, quando você faz um curso, você precisa ter um equipamento. Já é caro. Né? Muito, assim. Então, uma coisa que me ajudou muito foi essa fotógrafa ter me estendido a mão, assim, e falou, olha, você pode usar o meu equipamento, eu vou te ensinar as coisas básicas para você entender a lógica da fotografia. E aí você, em contrapartida, você me dá a sua mão de obra. E para mim foi muito bom, porque com isso eu consegui fazer, depois de uns meses, eu comecei a ganhar dinheiro com ela. Então eu consegui guardar um pouco de dinheiro. Uhum. E aí eu consegui comprar minha câmera, assim, né? Tipo, 1000 prestações. Mas foi porque alguém me estendeu a mão, porque na época eu não tinha curso Sim. de nada, assim. E era bem difícil, porque precisava de experiência para você fotografar em qualquer outro lugar, sabe? Nem tanto um curso, mas uma experiência é fundamental. Um portfólio, né, no caso. Exatamente, um portfólio, isso. O pessoal pede. Pra quem não sabe o que é portfólio, Ah, sim. Então, o portfólio na fotografia são materiais que você já produziu, assim. E o que é mais, assim, complicado no mercado da fotografia é porque são várias áreas diferentes e cada área tem uma técnica diferente. Então, tipo assim, se você faz muito fotografia de casamento, a chance de você conseguir trabalhar na área de retratos é menor, assim, porque a técnica é diferente, você não consegue... não é uma coisa universal, né? Aprendi a fotografia, vou fazer bem em todas as áreas, assim. Ele exige que você tenha estudo em cada área e aí você constrói um portfólio. E dependendo da sua área, o mercado é assim, né? Um ovo. Aí fica mais complicado, assim. Eu entrar na área de espetáculo, para mim, foi bem difícil, assim. Foi bem, bem complicado. Quando você começou, né? Exatamente, por causa do acesso, né? Enfim, se você quer trabalhar, eu precisei ganhar um edital para circular gratuitamente, para as pessoas saberem quem eu sou, para depois eu conseguir ter portfólio e ter contatos, assim, porque foi difícil sem o edital. Então, já vou aproveitar o gancho que você está falando de edital. É amplo esse lado, esse fomento que os governos ou a rede privada tem com a fotografia? Ou ele é restrito? Tem bastante concursos fotográficos, assim, tem muitas, muitas opções mesmo, em todas as áreas da fotografia. Esses concursos, desculpa te interromper. Não, de boa, tranquilo. Esses concursos, eles têm premiações? Tem. Inclusive de dinheiro, expor, você consegue... claro que, assim, tudo depende do nicho, né? Tem o concurso de fotografia de família, fotografia de casamento. Normalmente esses são mais... Você ganha em dinheiro, né? Agora tem prêmios que você consegue expor um trabalho com tudo pago. Enfim, essa parte é bem legal, assim, porque tem muitas opções. Mas agora, para editais do governo, eu acho que eu encontrei poucos, assim, só para fotografia. Hoje em dia, com audiovisual, eles acabam flexibilizando um pouco mais isso. Mas o que eu percebi, faz uns 2 anos, assim, que eu tenho feito uma busca nessas aprovações de editais de arte e cultura, que poucos projetos de fotografia foram aprovados, né? Então, e normalmente são os que ganharam de outras edições, né? Então, já participaram, assim, tipo, Fotografia Brasileira, que é de um coletivo de fotógrafos bem legais, inclusive. Mas todo ano eles ganham uns projetos, assim, são eles que ganham. Então, tem outros trabalhos que... Eu não sei, às vezes eu sinto que é um pouco...
brecadinho, assim, sabe? Não sei se é porque falta um pouco de mobilização dos fotógrafos para solicitar mais desses trabalhos, que esses trabalhos sejam aprovados, porque eu acho que tem muita gente que se inscreve, assim, conheço bastante fotógrafos, ou se é, enfim, algum critério que a gente desconhece também, né? Não sei te dizer isso. Uhum. Mas tem bastante. É difícil, dependente, né, principalmente. E aí você... Porque daí eu queria saber se é possível viver profissionalmente, né, da fotografia.